Começa separando uma mecha bem generosa no começo aqui, no início, no topo da cabeça. Vou prendê-la. Agora eu vou separar uma quantidade pequena de um lado e do outro. E vou unir, de preferência com uma outra cor de xuxa, ou borrachinha, ou elástico, você preferir. E vou seguindo fazendo isso em todo o cabelo. Tiro uma mechinha de um lado, uma mechinha do outro e prendo novamente com uma xuxinha. Agora vou mudando de cor, porque eu quero fazer bem colorido. E eu sigo fazendo a mesma coisa em todo o cabelo. Pego a mechinha de um lado, do outro, e essa mecha vai ficar por cima da mecha que já tá amarrada. Esse penteado parece uma trança embutida, uma trança fake, só que bem mais fácil. Pra usar aí um penteado de domingo, pra ir pra igreja, numa festa, ou pra ir pra escola também. Porque não demora muito esse penteado. É super rápido. E o bom é você usar cores bem fortes aí, que chamam bastante a atenção. Fica bem colorido, bem bonito, ó. Separo. Vou folgando um pouquinho quando terminar dos lados. E foi esse o resultado. Depois você faz um detalhe na frente. Assim, amei o resultado. A Laís também. Olha como ficou no ângulo de cima. É isso. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.